a semana 3 do alimento diário da série a Ideia Central das Epístolas de Paulo. O título desse volume é Pastorear o Rebanho de Deus. Ainda na minha introdução, eu gostaria de enfatizar que o nosso trabalho é que com o tutorial esse serviço que nós temos prestado aos irmãos, aos filhos de Deus, no portal do Instituto Vida para Todos, é, é apenas um facilitador, ele não vem para substituir a leitura do alimento diário e o trabalho e o labor de cada irmão e cada irmã é, na leitura, né, para extrair as riquezas. Desfrutar dos versículos do alimento diário. As riquezas são muito grandes e nós não temos de forma alguma condições de passar tudo em um tutorial de alguns minutos é, para vocês. Então o nosso desejo é que você leia o alimento diário ah, com a sua Bíblia, procure os versículos indicados ali. E com certeza vai, você vai desfrutar muito mais. Você vai ter uma bagagem espiritual muito maior e vai poder ajudar também né, outras pessoas do seu círculo de amizade, do seu convívio familiar. Então, esse é o nosso desejo para você. Então, o tutorial não é uma ferramenta excludente, ele é apenas um apoio, é apenas um facilitador para o desfrute. De cada filho de Deus na Palavra de Deus e, no caso aqui, usando essa ferramenta que é o alimento diário. Bom, nessa semana o título é Coordenados para o Evangelho, um título muito precioso e, portanto, cada dia dessa semana traz é, comentários e mensagens maravilhosos, maravilhosos, ricos e nós começamos na segunda-feira com aquele versículo de João, capítulo 15, versículo 5, que é um texto muito conhecido de todas as pessoas que leem a Bíblia, mesmo aqueles que não tiveram a oportunidade de ler, já é, em algum momento ouviram esse esse versículo, que diz assim, Eu sou a videira, vós os ramos. Quem permanece em mim e eu nele, esse dá muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. Então, a, a segunda-feira, a primeira coisa que é abordada aqui é sobre a frutificação, como praticá-la. Então, em primeiro lugar, é, quando a gente fala em frutificar, é está relacionado com vida. Então nós não podemos achar que frutificar é uma coisa que nós fazemos sem vida. E por isso o Senhor em no capítulo 15 de João, ele mesmo disse: Eu sou a videira, vós os ramos. Quem permanece em mim e eu nele, esse dá muito fruto. Então, o desejo de Deus é que os seus filhos Produzam frutos, que sejam frutíferos. E cada vez mais. E fala muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. Então ele complementa, mostrando que nós produzimos frutos, mas só conseguimos fazê-lo se estivermos ligados, atados, se nós permanecermos na videira que é o próprio Senhor Jesus. Então nós precisamos aprender a viver em comunhão com o Senhor, na presença do Senhor, no nosso dia a dia. O Senhor Jesus ele precisa. Nós precisamos estar conectados a Ele no nosso dia a dia, invocando o nome do Senhor, orando, é, tendo contato com Ele por meio da Sua palavra. Isso aí são é, coisas que nos permitem é, desfrutar do Senhor e permanecer nele. E para nós frutificarmos é, ligados ao Senhor, nós vamos aprender a, a, a aproveitar as oportunidades que se apresentam para nós, ou então criar oportunidades para isso. Às vezes eu, a gente pensa, ah, mas é tão difícil pregar o Evangelho, é, levar o Evangelho a outras pessoas. Mas nós temos no nosso dia é, várias coisas que são oferecidas, várias oportunidades que são oferecidas a nós e outras que nós podemos criar para poder é, produzir frutos para Deus, para gerar filhos para Deus, oferecer mais pessoas para Deus. E então nós temos que saber como aproveitar essas oportunidades. Então é, aqui ele dá algumas dicas para nós na segunda-feira. Por exemplo, visitar asilos, creches, hospitais montar tendas de oração nas praças públicas essas São coisas que nós podemos fazer. Participar das festividades em datas comemorativas, por exemplo como o Dia das Mães é um dia em que as pessoas estão bem sensíveis. então nós podemos aproveitar essas datas. Então nós temos vários outros eventos, várias outras oportunidades que se são oferecidas para nós no nosso dia a dia e podemos aproveitá-las para poder é, para levar o evangelho para pregar o evangelho para nos coordenar é, para o evangelho às vezes a gente é, tem algum um evento como o batismo né é, a pessoa creu no senhor agora vai ser batizada e às vezes a gente considera esse esse evento como um evento ah isso aqui é comum um batismo na igreja, pessoa creu vai ser batizada. Nós podemos fazer desse evento uma festa, não é? Podemos encorajar aquela pessoa que vai ser batizada, a convidar a família, os amigos, os vizinhos para participar do batismo e ali certamente uma oportunidade nós vamos ter de pregar o evangelho para mais pessoas. Então precisamos aproveitar todas as oportunidades e até mesmo criar oportunidades para que o evangelho seja pregado e nós sejamos de fato filhos de Deus frutíferos para a honra e glória dele. Algumas coisas se tornam barreiras para nós podermos levar adiante esse processo de frutificação na igreja. Às vezes, na liderança da igreja pode haver falta de unanimidade. Uns pensam que a gente deve que se deve pregar o evangelho de uma forma, outros de outra forma. Essa falta de unanimidade na liderança pode ser uma barreira pode ser um estorvo pode ser uma dificuldade prática para a pregação do evangelho Então é, é interessante que a liderança da igreja esteja sempre em comunhão com o senhor é sempre é, com a postura de oração e buscar unanimidade para que é, não haja nenhuma dificuldade para os irmãos na pregação do evangelho então queremos encorajar todos os líderes a, em vez de causar dificuldade por falta de unanimidade, não, mas buscar unanimidade e facilitar a vida dos irmãos aos quais nós servimos na igreja. É, outra coisa que pode dificultar o trabalho de frutificação é comodismo, falta de responsabilidade. Ah, eu não posso, eu não consigo. E aí, é, a gente tem uma espécie de falsa humildade ou um excesso de modéstia, podemos dizer assim, e achamos que nós não temos nada e não podemos oferecer nada para as pessoas. Não é verdade. Todo filho de Deus, todos aqueles que já receberam a vida de Deus, tem sim alguma coisa. As pessoas que ainda não creram no Senhor não têm nada. Você que é filho de Deus já tem alguma coisa. Então, o que você tem, você pode oferecer para, para outros, para que a vida também de Deus alcance outras pessoas e essas pessoas sejam supridas com essa vida que vai tornar a vida delas real e significativa. E um exemplo que nós temos na Bíblia de pessoas que se preocupavam com os outros é Moisés. Em Números capítulo 27, tem um texto por isso que nós gostaríamos que você lesse a Bíblia é, quando você tiver contato com o Alimento Diário, que existem muitas passagens que é, nos, nos iluminam, jogam luz é, em nós, nos deixam é, mais esclarecidos acerca do que se fala. Então Moisés foi um bom exemplo. Quando ele estava para morrer, né, já o Senhor já tinha falado para ele que ele ia descansar, e ele manifestou uma preocupação. A preocupação não era com ele mesmo, consigo mesmo, com a sua saúde, com as suas coisas, com suas o que, suas posses, é, mas ele se preocupou com o povo de Deus. Quem vai liderar o povo de Deus daqui para frente? Para que o povo não fique como ovelha sem pastor. Então essa deve ser a responsabilidade de cada filho de Deus. Essa postura de Moisés, essa atitude de Moisés deve ser também a nossa. Atitude. Então, precisamos funcionar na igreja, né, na liderança da igreja, como facilitadores, né, pessoas que suprem, que alimentam, e que ajudam os irmãos a serem curados e libertos de tudo que possa prendê-los ou neutralizá-los espiritualmente. Esse é um grande encorajamento e essa foi apenas a segunda-feira que nós abordamos. Aí, na terça-feira, o autor menciona a necessidade de nós sermos. Eficientes e eficazes para essa frutificação. Com respeito às coisas espirituais, a gente usa essa palavra eficácia e eficiência muito no mundo é, dos negócios, no mundo corporativo, é, no empreendedorismo. Mas nós precisamos usar também essas duas palavras na vida cristã. Eficaz, uma pessoa eficaz é uma pessoa que produz resultados. E uma pessoa eficiente é uma pessoa que cuida bem dos meios que ela vai utilizar para produzir os resultados. Então, na igreja, nós precisamos ser tanto eficazes quanto eficientes. Isto é, não podemos viver a vida da igreja que não produza nada. Nós temos que produzir alguma coisa. E o que o Senhor espera de nós é que nós frutifiquemos. Só que nós não podemos frutificar de qualquer forma. Precisamos utilizar os meios, os recursos que Deus tem dado a nós de uma forma adequada, aplicar os recursos financeiros, as pessoas que o Senhor tem dado a nós para andar conosco, para cooperar conosco, como utilizar melhor cada pessoa, a função de cada pessoa. É muito importante isso que aí nós vamos ter melhores resultados. E a junção dessas duas coisas, eficácia e eficiência, vai fazer com que você seja uma pessoa efetiva. Então nós precisamos, na verdade, na vida espiritual, ser efetivos. Aqui Paulo, o apóstolo Paulo, em 1 Coríntios capítulo 15, versículo 10, diz, pela graça de Deus, sou o que sou, e a sua graça que me foi concedida, não se tornou vã. Antes trabalhei muito mais do que todos eles. Todavia, não eu, mas a graça de Deus comigo. Por um lado, a gente quer ser útil ao Senhor. Para o outro lado, nós precisamos entender que a força, a capacidade, o combustível para a nossa utilidade, a maior utilidade a Deus, vem dele mesmo. É pela graça. Não podemos perder isso de vista, para que nós não nos ensoberbeçamos, para que nós não nos orgulhemos. Quando a gente produzir frutos para o Senhor, a gente precisa entender que a origem, a fonte, foi o próprio Senhor. Então, trabalhei muito mais do que todos eles. Todavia, não eu, mas a graça de Deus comigo. Então, que Deus possa colocar no nosso coração essa, esse desejo de ser, de ser cada vez mais úteis a Ele e administrar bem as coisas que Ele tem nos dado, os recursos financeiros, administrar o tempo e administrar também é, ajudar também a cuidar das pessoas e lo, a, a, a alocação dessas pessoas, a alocação dos recursos financeiros e a aplicação do tempo da melhor maneira possível para nós termos um aproveitamento melhor e sermos frutíferos de uma forma bem rica mesmo. Ah, na quarta-feira nós vemos o título Cuidar dos irmãos, valorizá-los e dar-lhes Oportunidades. Muitas vezes, é, além de você usar tudo aquilo que nós falem, falamos na terça-feira, você precisa aprender também é, a ouvir os irmãos, as propostas que eles apresentam, as ideias, as sugestões. Né? Os jovens têm ideias, as irmãs, as mulheres na igreja têm ideias boas, mas muitas vezes não encontram é apoio na liderança da igreja. Ah, porque essa ideia de jovem, essa ideia de irmã. Não, nós precisamos valorizar é, essas ideias. É, podem ser muito úteis e nós devemos é, dar espaço para os irmãos, para que os irmãos se sintam também úteis, não é? Porque que às vezes alguns irmãos desanimam, é? querem parar? Porque não se sentem úteis na igreja? Estão lá, vão, sentam, ouvem uma mensagem, vão embora na reunião. Então não tem função. Então nós precisamos estimular os irmãos a exercerem a sua função como membros do corpo de Cristo. Precisamos dar oportunidade para eles é, na igreja, é, nas reuniões e no viver diário da igreja. Cuidar dos irmãos na quinta-feira como cordeiros e ovelhas. Quem são cordeiros? E quem são as ovelhas no meio dos filhos de Deus? Precisamos identificar, discernir e cuidar de maneira adequada, apacentando e pastoreando, como o Senhor fez quando esteve no meio de nós aqui na terra há pouco mais de dois mil anos. Na sexta-feira, fala cuidar das pessoas na, em três diferentes situações: né? os que estão reunindo regularmente, os que é, por algum motivo é, é, desanimaram e pararam de se reunir. Isso acontece com muita frequência, nós precisamos ir atrás dessas pessoas e também dos recém-convertidos, dos recém-salvos. Aqui tem um encorajamento para nós que Deus nos conceda a sua graça para cuidar de seus filhos com todo carinho, a fim de que não se sintam como ovelhas. Que não tem pastor. Isso é muito interessante. Seria bom demais a gente ver um pouquinho das características de uma ovelha, que isso vai nos deixar um pouco mais sensibilizados. Infelizmente, não temos muito tempo para tratar sobre isso, mas ser humano né, e filho de Deus está relacionado com a ovelha. Ele tem características de ovelha, ele precisa de cuidado mesmo, de acompanhamento constante. E na frutificação, cada membro do corpo tem funções distintas. Não vamos querer que os irmãos sejam todos iguais e nós precisamos ver qual é a, é a, a função de cada um e, e, e ajudar os irmãos a se encaixar na sua função. E por fim, aqui fala sobre constituir os irmãos das verdades bíblicas e resgatar os que se perderam. É, aqui nesta sexta, na, no último dia é, desta semana, no domingo, semana 3, ele trata de uma coisa extremamente importante, é vital, é crucial na vida cristã. Na verdade, duas coisas, a palavra e a oração. Na vida cristã, se você tirar essas duas coisas, a vida cristã ela não tem sentido. Então precisamos da palavra e da oração. Valorizar cada vez mais a palavra. Alimentar os irmãos com a palavra. Suprir com a palavra. Eu queria aproveitar essa oportunidade então, e encorajar você que a cada final de semana de leitura do alimento diário, nós temos a indicação de livros, é, leitura de apoio, livros que vão reforçar a palavra que nós desfrutamos na semana. No caso, essa aqui fala sobre os grandes diamantes da Bíblia, capítulos 16 a 18, 33, 37, 39 a 40. Olha só, é um livro de mais de 400 páginas, mas você percebe que o alimento diário ele vem mesmo para facilitar a nossa vida. Então ele indica até os capítulos do livro, um livro tão grosso. Né? Mas é tão precioso, só que a gente não consegue lê-lo todos de uma vez. Mas se a gente lê esses capítulos na semana que foi indicada, é, indicados para nós, nós vamos enriquecer ainda mais essa palavra. Então eu queria sugerir também, no final deste tutorial, a leitura é, do livro Os Grandes Diamantes da Bíblia, é também de autoria do irmão Dong Yulan. Além deste livro, é, quando a gente fala sobre frutificação, sobre apacentamento, sobre cuidado mútuo, cuidar das pessoas, não podemos esquecer de falar sobre crescendo em vida, lições básicas para apacentamento. Então, é um livro maravilhoso, são oito lições. É, se você estiver cuidando de uma família, fazendo um estudo bíblico, em oito encontros, oito reuniões, você vai levar para essa pessoa ou para essas pessoas, para essa família, princípios muito básicos da Bíblia. Esse livro vai ajudar muito, vai ser um auxílio muito grande para você e nós encorajamos você a utilizá-lo. É um livro publicado pela editora Árvore da Vida. A editora também vai produzir agora, porque esse livro. É, crescendo em vida, tem lições bem básicas, são oito lições. Mas a editora vai produzir também lições para o viver cristão. Ainda estamos definindo o título, mas ele vai ter três módulos. Essa obra vai, é, essa obra vai ter três módulos. Primeiro, é, tem 40 lições o segundo outras 40 lições, o terceiro mais 40 lições. Então um total de 120 lições bíblicas para nós podermos ler, desfrutar e compartilhar com as pessoas que nós cuidamos delas, as pessoas próximas a nós. Isso aí vai vai consolidar, solidificar a nossa fé. Então as pessoas vão crescer espiritualmente, vão ser ajudadas e nós vamos nos sentir gratificados também. Nós também vamos crescer, porque vamos entrar na Palavra de Deus. Então, esse livro, é, cada módulo, nós vamos ter muitos versículos em todos os temas, né, muitos e muitos textos bíblicos para nós desfrutarmos. Vamos, a Palavra de Deus vai se tornar cada vez mais rica para nós. Então, queremos encorajar e temos... É, dois livretes também que a editora acabou de lançar, é, A Vitória sobre a Apatia Espiritual e o Pecado, é muito bom esse livrete, algumas pessoas estão lendo, dando testemunho, estão sendo curadas, porque o Senhor se apresenta nesse livro como médico, e ele mostra os sintomas de várias coisas que causam apatia, e nos levam a cair no pecado, e mais do que isso, ele apresenta para nós o remédio, apresenta para nós a saída de todas as situações. Queremos encorajar você também a ler esse livrete, ele é um livrinho bem curto, vale a pena você ter contato com esse material. E outro livrete que foi acabou de ser lançado, Deus Conhece os Meus Sofrimentos. Olha, foi uma palavra dada para jovens, e aqui na região de, de Minas Gerais, alguns jovens de Minas e Espírito Santo se reuniram, e o irmão Pedro Dong deu uma palavra muito especial para os jovens e nós fizemos questão de publicar essa palavra nesse livrete, uma leitura rápida, mas é muito de grande valor, muito preciosa, vale a pena e nós encorajamos você também, tá bom? Tudo isso aí faz parte desse processo da nossa coordenação para o evangelho, do nosso aperfeiçoamento para que a frutificação seja cada vez maior e mais preciosa. Que Deus abençoe você. Se inscreva nos canais do portal do Instituto Vida para Todos e desfrute das riquezas que o Senhor tem colocado à sua disposição, à nossa disposição nesse portal. É tudo para nós, tá bom? Que Deus abençoe você.